Como podem ver, comigo. A minha atuação vai consistir, chega pá, em mostrar aos meus ovinhos amiguinhos que eu realmente consigo e posso ser o que quero. Portanto, eu vou ser um ovo. Tambores, por favor. Equilibrista. Sigam. Eu vou passar este pauzinho do chinês, muito fininho, num piscar de olhos. Obrigado pelos aplausos. Obrigado, obrigado. Parabéns agora. Obrigado. Portanto, bora lá encomendar essas pipocas. Temos pipoca delivery, hã? Bora lá. Hashtag fica em casa, já? Paz. Pipoca time, pipoca delivery. Meninos e meninas, ovos e ovas, bem-vindos ao Circo Omelete! Agora apresento-vos Salicha Moscada, a cuspidora de fogo! Salve, palmas para Salicha Moscada! E o jantar está servido! Oh não! O meu carrinho de pipocas! Não! Hello, hello! Oh! Páscoa! Páscoa! Oh! Prenda! Prenda! Pip! Oh no! Boom! Oi, bebês! Bem-vindos ao espetáculo Circo Ovo! E hoje temos uma malabarista especial. Ela é Ovelina Pascoenta! Ai, eu sou a melhor do mundo! Não deixe nenhum ovo cair! Ai, ai, eu sou a melhor, eu sou a melhor! Au! Ai! Oh, estragaste o meu espetáculo! Meninas e meninos, peço a vossa atenção para o próximo número. Mas enquanto o nosso artista se acaba de preparar, uma piada eu vou-vos contar. É de serviço secreto, desculpe, mas não lhe posso dizer. Agora sim, peço o vosso grande aplauso para o nosso mais corajoso artista, o Super Matinado! Acho que tenho medo de cair, mas não, eu vou conseguir. Eu quero muito ir para o Circo de Soleil, por isso tenho que fazer isto. Consegui! Até parece que faço isto desde que saí da caixa. Ação. Dês boas-vindas ao ovo voador. Bom dia, ovo voador. Estás nervoso? Não, já fiz isto muitas vezes. Não estou nada nervoso. Isto não é nada alto. Olha a pipoca! Doces e salgadas! Oi, Mix!
Venham, o circo chegou à cidade. Venham ver o ovo voador. Olá, eu sou a Vini. Hoje vim fazer um truque de magia. Como podem ver, o meu chapéu está limpo, não tem nada. Agora vou bater com a varinha abracadabra. E o que é que está aqui dentro? Um coelhinho. E este foi o meu truque. Espero que tenham gostado.